Olá, gente! Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas a esse canal, ao primeiro vídeo de 2021. Vocês querem saber por que toda essa tristeza? Minha gente, vou contar a vocês. Esse vídeo é o segundo vídeo, teoricamente, porque o primeiro vídeo do ano que eu preparei, que se chamava Metas para 2021. Nem sei como é que esse vídeo vai se chamar. Eu passei alguns dias editando. Eu passei alguns dias captando imagens, pois eu estava fazendo, preparando material para esse vídeo. E fiz uma abertura nova. Aí o que aconteceu? Aí eu passo alguns dias editando, né? Não tenho muito tempo, porque eu trabalho 8 horas diárias e faço atividade física e fico cansado. Mas agora eu tô acordando bem mais cedo e tô tentando produzir mais. Então tava tudo dando certo. Eu vou explicar como é mais ou menos que funciona. Eu fa não falo muito bem, dá pra perceber, né? E a edição precisa cortar esses mais. Aí eu esqueço do que eu vou dizer, mesmo anotando no caderno. Eu faço um roteiro aqui, mas eu nem olho muito. Mas só em fazer o roteiro você já memoriza mais ou menos o que vai dizer. E na hora vem as coisas na cabeça ou fogem as coisas da cabeça. Então, um vídeo que dá 20 minutos, que é muita coisa, eu falei uma hora e meia. Então, assim, é muita coisa para cortar, eu tiro coisas que não funcionam, né? Faço aquelas brincadeiras na edição e tal, tudo isso demora alguns dias, 2, 3 dias, dependendo do vídeo e dependendo de como eu esteja cansado, dor na coluna, enfim. Meu computador já tá dando sinais de que ele tá velho. E aí, mesmo tendo só 2 anos e meio, e aí eu comprei um HD externo, coloquei praticamente todos os arquivos nele e deixei. Nesse dia, nesse vlog do primeiro do ano, que é o 20, eu deixei somente essa pasta com os arquivos da câmera nessa pasta para editar esse vídeo e foi assim que eu fiz. Hoje de manhã, e editei tudo. Só faltava colocar as legendas, né? Aquelas brincadeirinhas e mexer um pouco na cor, no brilho, né? Eu adoro essa parte. Não o quê? O que aconteceu foi que hoje de manhã, quando eu liguei o computador, essa pasta desse arquivo, com todos esses arquivos, havia desaparecido do computador. E aí eu fiquei, não é possível, não é possível. E é possível. Vocês que não guardam as coisas. Mas estava guardado, né, gente? Está no computador, está guardado. O que aconteceu? Eu procurei na internet tutoriais para saber como é que recuperava. Segui todos os passos, realmente apareceu uma ponta do arquivo, mas diz que não existe. E aí eu baixei um programa que faz uma varredura na vida do seu computador inteira. Apareceu 50 milhões, sério mesmo, de arquivos de muitos anos atrás. Não sei como, eu acho que pega da nuvem, porque esse computador tem 2 anos, como é que pode pegar arquivos de 50 mil anos atrás? Mas dentro da pasta que estava esse vídeo do vlog 20, que você pode escolher, né, para poder ele varrer todo o passado dessa pasta, ele não achou nada e passou para uma varredura geral e chegou até mais ou menos 27%. Só que eu precisava trabalhar e ele estava deixando o computador muito lento e eu parei e decidi. Eu vou fazer tudo de novo, só que dessa vez eu não vou editar. O vídeo vai do jeito que está aqui, certo? Porque vai demorar muito, porque eu não vou lembrar de tudo que eu falei. Enfim, as coisas acontecem. Aí o que foi que eu fiz? Tive essa ideia de fazer pela primeira vez um vídeo sem edição e cheio de gagueiras, e cheio de pausas, e cheio de coisas que eu corto para não ficar chato.
Então, e eu fiz uma abertura nova, fiz novas imagens, com a mesma música de sempre, mas fiz novas imagens. Estava louco para estrear isso aí. Tá vendo? Falei bastante sobre as filosofias do disco novo, enfim. Tudo foi por água abaixo. E agora, vamos para a abertura do programa. Do programa é ótimo, do vídeo. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Louquíssimo, eu sou Luiz Gadelha, cantor e compositor. O vídeo de hoje, vou contar para vocês mais ou menos como eu pensei, o ano de 2021. E eu começo dizendo, no outro vídeo, eu esqueci de dizer isso. Eu preparei uma música no ukulele, eu troquei as cordas do ukulele, né? Ele tá bem aqui. Eu troquei as cordas do ukulele, gravei todo esse processo de limpeza, usei um óleo vegetal, enfim, errei o nome do óleo, mas agora eu vou acertar, isso não tem graça nenhuma. É um óleo de gergelim que eu usava no cabelo, aí já tinha vencido, mas passei aqui, troquei as cordas, tudo estava gravado, estava tão bonitinhas, imagens editadas. E ensaiei uma música que se chama Isso Não É Um Problema, que vai estar no próximo disco, se chama Suave. Eu já falei muito desse disco. O que aconteceu, ou o que vai acontecer nesses, né, planos, é lançar esse disco esse ano, que eu não lancei, que seria, que eu planejei, né, junto com os Suculentos. Toda vez que eu lançar um disco com os Suculentos, significa que a banda, os Suculentos, participa junto comigo de todas as decisões e dos arranjos, da escolha das músicas. E um disco sendo Suculentos, eu estou produzindo sozinho em casa, geralmente tipo a Sucesso FM. E o disco Suave com os Suculentos, a ideia era lançar esse disco no ano passado, mas, né, 2020 foi uma surpresa para todo mundo com a pandemia, e o que aconteceu foi que não tinha clima para lançar um disco de forma alguma, né? Porque lançar um disco, lançar um filho, festejar, se animar, trazer coisas novas, mesmo que também um disco com nome Suave em meio de uma pandemia não cairia muito bem. Também assim, a gente, todo mundo se sentiu muito perdido, muito desolado, tendo esperança todo dia daquilo acabar, né? Ainda não acabou, mas vai acabar, um dia vai ter vacina. E acredito que esse ano, né, na meta desse ano, a gente já está mais adaptado a esse cenário. A gente não está feliz com esse cenário, mas a medicina, enfim, todos já estamos mais conscientes, acredito, dos cuidados e de como lidar com os primeiros sintomas, enfim. E até para ter um gás, né, legal, eu pensei nisso, pensei em retomar o disco. O disco é. A minha ideia do disco que aconteceu mesmo foi de lançar quatro singles. E aconteceu da gente lançar quatro singles. Desde 2019, lançamos quatro singles, em tempos bem separados, né? O último single, que se chama Frankenstein, ou Frankenstein, né? Eu chamo Frankenstein. Essa música é uma parceria com Mariano Tavares, que eu adoro. Ele é muito chique, ele é maravilhoso. E ele lançou um disco com essa música, e ele canta Frankenstein, e eu canto Frankenstein, e adoro isso. E foi a última música que a gente lançou em abril desse ano, se não me engano. E a primeira foi Presa, que foi em 2019, a segunda foi janeiro de 2019, a segunda foi Eu Não Pensei em Você Esses Anos, uma parceria com Silvia Patrícia. Preza é uma parceria com Andréa Martins. A terceira foi em junho de 2019 e se chama
No Beck da Tua Mão, que é uma parceria com dois poetas, Gonzaga Neto e Jéssica Santos. Eles fizeram o poema em quatro mãos e me mandaram, eu fiquei muito feliz. E a meta seria um disco com oito, nove músicas. Então, assim, eu gostaria de falar dessas próximas músicas. Como ainda estamos em isolamento, não podemos nos encontrar, estar em estúdio e isso é muito delicado para todo mundo, eu pensei em terminar esse disco em casa, né? Como eu venho fazendo, já que eu já estou um tempo fazendo isso, eu não estou pronto, né? Estou muito longe disso, não estou expert em estúdio, em nada, eu tenho um home studio, poucas coisas, mas que dá para gravar, que dá para produzir, né? Vocês, para quem ouviu a Sucesso FM, sabe que fica legal. E pensei em lançar essas músicas que faltam, que já existe, a gente já tem elencadas essas quatro músicas e produzi-las em casa de uma forma mais simples, de uma forma mais minimalista, até porque o disco tem essa pegada assim, mais suave mesmo, né? O nome vem disso. O nome vem das canções serem com letras mesmo, algumas densas, elas falarem de. Eu acho que vai mudar de. Eu acho que tá piscando aqui, eu acho que é porque. Enfim. Eu vou ficar repetindo até dar certo. Então, as músicas. As Como se músicas sua são voz e densas, mas falam violão, de coisas. essa era a proposta desde o Algumas começo. são densas, mas E elas têm também um uma andamento vontade muito suave, elas têm um grande. andamento Minhas suave, não músicas tem cabem. guitarras. As músicas cabem nesse formato. E suave também é uma resposta para o disco anterior que se chama Sufocante, que foi sufocante, né? Uma experiência sufocante que eu vivi como personagem, como pessoa desse disco, que eu levei para os Suculentos. A gente escolheu um repertório bem legal. A intenção do Sufocante era que a gente pudesse levar um show roqueiro, animado, enfim. Então a gente escolheu músicas que dessem para ser mais animadinhas, assim, mais para cima e tal. Mesmo falando de coisas tristes, falando de coisas sufocantes, né? Aí o Suave é a resposta disso, assim. O que quer dizer? Essa música existe. O nome da música se chama Suave e é uma parceria com Bruno Lima. Eu fiz a letra e ele musicou e ela fala disso. Ela fala de que agora, né, depois de um tempo, depois de passar dessa experiência do sufocante, as coisas estão mais tranquilas. Caiu algumas fichas, não sou uma pessoa madura, né, em relação a isso, em relação ao que aconteceu, mas as coisas estão mais suaves e eu vejo de forma mais suave tudo o que aconteceu. Então, é suave isso, né? E suave, imagine lançar um disco suave no ano de 2020 que não foi nada suave. E eu acho que 2021 também vai ser um grande desafio, mas a gente vai suportar. Também porque Suave na nave, né? Sempre. Eu adoro a nave, eu adoro os ETs, eu adoro os planetas, enfim. Tinha tudo isso nesse contexto do suave. A música que eu pretendo produzir, uma das músicas que eu pretendo produzir aqui no estúdio, ela já foi. Ela não é inédita. Eu já lancei ela no Instagram, é uma parceria com o Eliano. Ela se chama Isso Não É Um Problema. É uma letra minha, que ele deu uma melhorada. Eliana é um artista que eu adoro, porque ele compõe muito bem, porque ele canta muito bem. E escreve muito bem, é um poeta. E ele fez uma melodia linda dessa música. E nós tocamos ela no Festival do Sol 2019, pela primeira vez, então ela não é inédita. E foi uma delícia montar essa música. Dentro do repertório, né, do show, eu lembro muito bem que a banda se ficou muito animada com esse arranjo. E foi assim, a gente não tinha ideia de como ia ser e do nada foi surgindo uma bateria, uma guitarra e tal. O que tinha no show era isso. Uma guitarra, eu no violão, voz, baixo e bateria. E eu vou tentar fazer esse arranjo em casa, né, com samples, com essa bateria sampleada. Com essa guitarra que já foi criada, né, pelos Suculentos, com essa bateria, com o baixo. Eu vou tentar
tentar reproduzir, né? Eu tenho uma gravação, nós temos essa gravação de um dos ensaios, e isso salvou nossa vida, a música inteira. Então, assim, tá bem. Dá para ouvir tudo, tá bem legal, mesmo sendo de celular, mas ficou um registro muito legal. E eu consigo, já comecei, é um iniciado, consegui achar uns timbres de bateria bem parecido com a bateria que a gente usou no dia, né, do ensaio. Então estou tentando fidelizar esse arranjo que os meninos junto comigo a gente adora. Infelizmente não dá para fazer todo mundo junto no estúdio, não dá para ficar lá, não é aconselhado, né, ficar lá trabalhando essa música agora nesse momento. Pode ser que a gente volte, né, em outro momento e lance essa música numa versão com pessoas, né, com os suculentos mesmo. Mas, assim, de toda forma, eles estão presentes nessa música, porque a gente criou tudo junto e eu vou tentar ao máximo fidelizar esse arranjo. E eu, no vídeo que desapareceu, eu comecei cantando... o vídeo com o ukulele, né, que é um instrumento que eu tenho há algum tempo. Eu ganhei de Homerson Barreto e de Thaís Mendes, dois amigos. E por causa que eu comecei a ficar muito tempo preso, fiquei há muito tempo tentando estudar o piano sozinho mesmo, né, da minha cabeça, né, eu não sou pianista, nem tecladista, mas eu queria, eu tenho curiosidade de saber. Eu acho lindo o instrumento, apesar de gostar muito dos instrumentos de corda. Eu fiquei um tempo dedicado ao piano e não peguei o ukulele. Eu peguei algumas vezes e são só com quatro cordas. Elas têm espessuras bem específicas, muito diferente de um violão, muito diferente de um cavaquinho. E agora eu tô pegando, eu baixei um PDF com muitos acordes. Eu não sou um estudioso exemplar, então eu não necessariamente eu tenho que ficar estudando os acordes, a família de dó, a família de lá. Que foi que eu pensei que a música, isso não é um problema, o estilo dela, né, o arranjo que a gente pensou, cabe um ukulele, muito, muito, talvez, né, na minha imaginação, cabe um ukulele, e aí seria uma forma de eu treinar, né, de aprender o instrumento, mesmo que seja só os acordes dessa música, mas aí eu vou estar me tendo uma intimidade com ele, né, começando esse processo. E já comecei algumas coisas desse ukulele, né? Consegui tocar um pedaço da música, infelizmente, né? Não vamos poder ver. E outra coisa que eu gostaria de falar é que dentro desse processo do, né, de 2021 também vamos lançar disco novo da banda Fetutines, que sou eu e Anderson Foca. Já está quase tudo pronto, a gente lançou uma música... E também vai fazer parte desse projeto de 2021 lançar esse disco. Tá bem legal, as letras estão muito fazendo parte desse universo da pandemia, né? Do isolamento, de fazer tudo em casa, fazendo a distância mesmo. Eu faço uma parte em casa, ele faz na casa dele, eu consigo gravar voz, né? Os meus instrumentos em casa, ele também. E Ives Fernandes mixa lá no Estúdio do Sol. E... eu gostaria de dizer também que foi mais que eu falei naquele vídeo. Eu tenho uma anotação aqui. Falei quase tudo. A bateria vai acabar? Antes que a bateria acabe, eu gostaria de dizer que esse ano eu vou focar no meu blog, que lá é muito legal. Lá tem quase toda a minha vida, tem vídeo, tem foto, tem release, tem tudo. Eu vou deixar a maioria das redes sociais. Já saí do Facebook, quer dizer, eu tirei o aplicativo do celular, então eu não entro há muito tempo. Vou fazer isso com o Instagram, não vou aparecer por lá, e com o Twitter, vou ficar só no blog. Vou postar tudo lá, pensamentos, vídeos, atualizações, e vou continuar também no YouTube, com um vídeo por semana, sem necessariamente escolher um dia, justamente para não ter esse corre-corre, né, de sempre e tal. Ficar mais livre, ficar mais suave, ficar mais orgânico. Ai, meu Deus, vai acabar. E é isso. Desculpa a correria, gente. Espero que tenham gostado desse vídeo.
Deixem seu like se você gostou, se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.